conquistarlo. Fue el objetivo, debemos conquistarlo. Essa arma eu não gostei muito dela não, acho que eu vou morrer, peraí. E morri. Como eu vou chegar? Vou chegar através das sombras, man. Olha como eu chego. Através da sombra, me viram, hein? Me viram, hein? Morri. Chegando através das sombras. Morri. Esse mapa aqui você vai travando tudo, né, velho? Joguei smoke pra entrar, ó. Joguei smoke pra entrar. Vem na charge. Vem na charge. Ó, bom. Bala no avião, mete bala no avião. Rapaz. Olha a eco, caiu a eco. Quello è l'obiettivo. Dobbiamo conquistarlo. Bora pra eco, bora pra eco. Vamos passar por baixo aqui? Por onde que é que passa aqui? Que eu não entendi. Eu vi um cara passando por baixo. C'è un assaltatore! Tô passando mesmo. Rapaz, a arma não vai onde eu quero que vá. Uomini, difendete l'obiettivo! Ei, vedo un assaltatore! Cadê o outro? Cadê o outro? Curtiu? Do you like it? Vem a bandeira, cuzão. Bandeira has been defended. Cara, tem um time certo essa arma. Eu não tô conseguindo acertar ele. Ó, o professor Brazilian. Vai, Brazilian! Munizioni, sono a secco! Ecco qui, cassetta meta. Un trozzi, un cavalli di avião. Sozinho de cavalo e avião. Tá vendo o maluco de cavalo lá embaixo? Entrando a brinche! É uma delle loro! Rapaz, tô com uma certa dificuldade de jogar com essa arma. Ho localizzato un ricognitore! Rapaz, tô entrando na brava aqui, ó. O gás atravessar a parede é muito paia, né, mano? O que eu vou fazer? Vem, Dark Coach, vem, Dark Coach. Vai que tire metade de festa. Como ele dá, mano? Vai, Thiagão! O cara tá aí. Ô, louco, aí trollou. Cadê o Dark Code? Vou tentar rever o Dark Code. O cara é pra direita. Aqui, ó. Mais um aqui que eu tô ligado. Ó, o cara aqui, fudeu, tava atrás, velho. Vem, Dark Code, vem, Dark Code. Tem um maluco aqui na frente. Calma. Sem bala, tentando recarregar. Vou tentar chegar aí, Tem mais um. Sai da casa. Vai, tá aí. Ô, oh, Fiquinho! Caô. Mais um. Vamos avançar, porra! Vamos avançar essa porra! Quando eu tô pus pistola, irmão! Uau. Errei tudo!
Deus, tá atirando. Ô, louco, matou uma galera aqui, calma, tô chegando. Eu ia ver todos esses malacos hebraicos aqui. Ora te curo. Venha, ó o professor Brasil. Vai, Brasília! Anda aí, seu calma. Posso ajudar-te? Vai, Brasília! É, um bombardeiro, tem um bombardeiro. Chegando, Thiagão! Vai, Thiagão! Vai que tire metade desta. The best medic of it. Off Nintendo 64, man. Tá entrando aqui, ó. Meu Deus, cara, munição, cara. Morri, morri. Caceta América, perdi, amigues. Rapaz, olha quanto gás. Joguei um gás lá, ó. E agora é hora de entrar, meu irmão. Aê, Brazilian! Ai, meu Deus do céu. Será que levanta aí o Dark Coach? Aí, moleque, é o puro brilho. Caceta médica. Mano, eu vou de motoca, vou de Harley. Vou de Harley, quem vai comigo? Vou eu. Vem, Thiagão, vem, Thiagão. Ô, oh, vem, Caio. Vambora. Vambora. Segura. Fudeu. Relaxa. Como a gente vai? Olha como a gente vai. Ué. Morreu. Não é nada, mano. Mas é muito foda. E no meio do maluco ali. A motoca fugindo, a motoca fugindo. Eu vou de Harley de novo. Vambora, fica apertando E. Fica apertando E, Thiagão. Apertando E, Thiagão. Aí trollou. Vambora. É Harley, é Harley. Olha a Harley, olha a Harley. Ih, o Thiagão pulou. Assim, ainda matei, sem mira. Tem a Mondragon, tem a... Tem a Beast Ladder, 1916. A Mondragon lá de... Sempre as ópticas. As ópticas não, de atirador de elite. Ou franco atirador. Avião, avião. Atira no avião, atira no avião. Ó o bomb, tirando o bomb. Cinco de dano, esse filho da puta. Matei, ó, tá vendo? Mano, é só atirar que mata, velho. É só atirar que mata. Calma que eu revivo. Ih, fodeu. Ah. Ih, tá bugado, peraí. Nossa, doeu. Era difícil pra restar, né? Ele tava bugado. Eu vou correr pra lá. Por aqui não tem? Nossa, ui, cara. Ui, ui. Fudeu, eu tenho 3 balas. Dark Coach, calma, Dark Coach. Vai me comer, Dark Coach, hein? Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Morri. Olha o cavalo passando ali, ó. Lazareto Gameplay. Eu também. Avião, avião, avião. Eu também tô no tiro. Ninguém atira no avião, velho. Ah, tô vendo mais um ali. Olha que eu tô chegando pra reviver. Ainda bem que eu sou foda, hein, Ticaio. Ainda bem. Olha isso, cara.
tá normal. Se morrer aqui, meio maldito. The Sims, meu irmão. Snail, tirando aqui. I see you. Bye. Ai, fudeu, fudeu, agora fudeu, Bahia. É com uma caceta médica. Agora fudeu que o sniper me pegou. Ah, Tikai, calma, Tikai, atrás tem fogo, Tikai! Caceta médica, limite de incesto. Rapaz, pegou em mim o fogo. Nossa, atirei o cara lá na encoxa. Eco caiu, hein? Avante, conquistiamo l'obiettivo! Voltando pra Eco. Acabou. Acabou-se tudo, man. Ah, eu prefiro o Fall, hein? Fortaleza de Fall do que tá cancelando o baile. Briga tá boa, briga tá boa. O que, que vai ganhar? Fall, Fortaleza. Fortaleza de Fall não é. Cadu, joga com a General Liu, qualquer versão. Apertar V era a Vila Sniper. Demorou, Rage. É nóis, então. É nóis. Cadu, qual placa captura você usa no PS4? Tem uma Avermedia Live Gamer 2, se não me engano. Ela é literalmente uma placa de captura. Vai no PC. Vamos ver as estatísticas. Estatística. É a Zitrastrística. Aí, ó. Coisa linda, ó. Fino do fino. Fino do fino do fino. Qual o mapa que foi? Fortaleza Default. É a fortaleza que não foi mudada. É a Fortaleza Default. Entendeu? Entendeu?